É o meu pode dizer. E aí, meu amor, o que você tem de me dizer, hein? Ela vai dizer agora pra você. O que que tá acontecendo? Ela vai dizer agora pra você. O que que tá acontecendo? O que que aconteceu com a gente? Desde já eu quero te dizer que eu te amo muito, como... Não canso de te falar isso, como direto eu falo isso pra você. Certo. Né? Você conhece a pessoa com quem eu viajei. Tá, você sabe quem? Você sabe quem é a pessoa? Não vamos citar nomes. Sei. É perigoso. Sei nomes de terceiros. Meu amigo, vocês sabem? Vocês vão entender por que eu diria. Ou aqui ou é eu ou é você. Porque eu cheguei a um patamar da minha vida que em determinados momentos tem situações que a gente tem que se posicionar na vida. Correto. Vocês não são mais crianças. O Tony, você tem 34 anos e a sua mulher tem 24. Você é um homem de 34 anos, jovem, ela Exato. Também jovem, pro mundo que nós vivemos hoje. Antigamente, Correto. Você seria uma pessoa já de quase meia idade, se fosse lá há 30, 40 anos atrás. Correto. Até há 30, 40 anos atrás, as pessoas duravam até 60 anos. Correto. Certo? Com o avanço da medicina, essas coisas todas, o tempo muda. Correto. Houve um avanço da medicina, as pessoas vivem mais. Temos vários tipos de medicação que hoje faz a pessoa, e vários tipos de tratamento que faz as pessoas durarem mais, se elas se cuidarem também. Correto. Só que você corre risco, você sabe disso. Sei disso. Ah, bom. E não é pequeno. Além de... Olha que uma coisa é séria e grave. Além de eu não aceitar... Se fosse a minha esposa, ainda vou dizer, a mulher pode morrer. A minha esposa pode morrer. A minha esposa pode morrer. Está preparado para ouvir? Então, vocês vão ver se eu tenho razão ou não tenho. Vocês vão ver se eu tenho razão. Ó, pode Ei. Morrer, dependendo da situação, pode morrer. Eu não sou médico, não vou ser leviano. Mas que corre risco, corre. Aliás, a gente na vida corre risco a cada segundo, né? É. Basta só tá de estar vivo é isso. Basta estar vivo para correr risco, né? É você vai ali na esquina, tropeça. Eu conheci uma pessoa que desceu do ônibus, do degrau. Desceu do degrau do ônibus, tem aquele degrau lá. Que negócio lá? Desceu do degrau, tropeçou, escorregou, tropeçou, bateu com a cabeça na guia e morreu. Onde você pensava? Um cara cheio de saúde. Deus o tem. Mas é verdade. É complicado. Bom, tá pronta para revelar? Tô sim. Ninguém imagina o que é, né? Você imagina, Marcos? Você imagina, Santos? A produtora sabe. Você sabe, Rick? Alguém da plateia tem ideia? Nossa, o que será que aconteceu, hein? Essa viagem, o que aconteceu nessa viagem? Essa viagem? Que será? Essa viagem custou mais caro pra você do que ser dinheiro. Nossa senhora. Era melhor ter ido viajar o mundo, ia ficar mais barato. É. Quer ver por quê? Hein? Pode revelar pro seu marido qual é o segredo. Na viagem de Fortaleza, eu fui fazer uns exames, né? Porque eu vou ser uma barriga solidária. Como é que é? Minha amiga. Não entendi. Como é que é o negócio? Barriga solidária. Você é uma barriga. Barriga de aluguel. Barriga de aluguel. Não, você não vai fazer isso. Ela tem cabimento você fazer uma coisa dessa? Ela já vem tentando várias vezes, nunca conseguiu. Você sabe muito bem que eu conheço ela, praticamente a diferença de idade só é 10 anos, ela me viu crescer, né? Então, nisso, eu me apeguei muito a ela, a nossa amizade, tudo. Ela foi madrinha do nosso casamento. Então, como eu vi a tristeza dela, todas as tentativas dela, sendo que eu posso ser uma barriga solidária, eu fui me propus a oferecer o meu ventre para gerar o filho dela. Não, você não vai fazer isso porque é o seguinte... Você pediu autorização para ele? Não, por isso que eu estava agoniada durante esses 6 meses. Você entendeu? Você vive comigo. Durante 5 anos, eu peço o filho para você, você fala que a nossa situação não dá... Agora você vem falar pra mim que quer ser mãe de aluguel, ou sei lá, como que seja, como solidária. A pessoa fala, solidária que seja, pra outra pessoa. Eu que sou seu marido, que durmo com você, que vivo com você, faço tudo por você, você quer fazer isso agora comigo. Você tem acha pensar, isso correto? Tony, que a gente tem, assim, a gente não, você pode acha ter que isso o tá filho correto. A qualquer momento, ela não. Ela já tá com 35 anos. Meu, na moral,
a sua amiga tem condições para adotar uma criança. Mas você sabe que é o maior eu vou deixar, não, tá, eu vou deixar tudo, um cara lei. Ou sei lá tá o que tá cheio você de criança é, que precisa ser adotada. Tem muito, eu sou a favor da adoção e sou a favor, eu sou a favor da adoção e sou a favor da doação de órgãos. Então, é o seguinte, quando a gente, ó, sobre a doação de órgãos, quando a gente morrer, o que, que vai servir? Nada. Parte física, nada. E vai ajudar muita gente, certo? Okay? Imagina... Os nossos órgãos podem ajudar muita gente. E sobre a adoção, tem muita criança precisando de correto, afeto, correto, de carinho, correto, de... Agora, você corre risco, hein? Eu sei, o médico corre me falou. Corre risco de vida. O médico mesmo me falou. Você entendeu? Não, não entendi nada. Quer um nem conselho? Quero saber disso. Eu segredo que ela tinha medo de te contar pessoalmente. Nós temos um segredo dessa mãe aqui agora. Olha, se você quiser ter a nossa psicóloga, a doutora Solange, depois ela vai conversar com vocês. Eu acho que você tem que pensar milhões e milhões de vezes. Obrigado, João. Com todo respeito, sabe? Por isso que eu não quis que dissesse o nome da sua amiga. Vai ali. Acompanhe a sua esposa. Ele saiu até bravo, esqueceu a mulher. Porque ele esqueceu até a mulher. Eu sou honesto, eu não aceitaria. Desculpa, mas eu sou. Eu, tem muita gente que pode falar, pô, João, o que é isso? Você é contra a minha opinião, mas eu não aceitaria. Pronto. Ainda mais o cara que quer ser pai, a mulher fala, não, eu não quero ser mãe de um filho teu, mas você barriga de aluguel, barriga solitária, solidária, como diz, né? Solidária, para ajudar a amiga, sendo que tem tanta criança para ser adotada.